said it was the last time, but you keep coming back to tell me you're sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, como vocês me pedem muito vídeo aqui no canal de rotina, vlog, comecei a trazer mais desse tipo de conteúdo pra vocês, tá? E o vídeo de hoje tá muito legal, compartilhei um pouco do nosso dia, dei uma organizada na casa, lavei, estendi as roupinhas do Gael, fiz um cafezinho da tarde também, então eu espero que vocês gostem, gente, desse vídeo, tá? Deixem bastante like pra me ajudar, comentem se puder, tá? E eu sei que é chato, mas se vocês puderem assistir aí os anúncios, me ajuda muito, porque é através dos anúncios que eu consigo gerar receita aqui no YouTube, então me ajuda muito. Eu sei que é chato, a gente acaba às vezes pulando, né, o anúncio, mas você vai estar me ajudando muito, muito mesmo assistindo ali um anúncio e é rapidinho. Tem uns que é longo, né, então pode pular, mas aqueles que é rapidinho, 30 segundinhos, vai estar me ajudando demais, tá? Mas é isso, gente, espero que vocês gostem de acompanhar aí o vídeo, mostrei aí a nossa rotina, mostrei também, gente, uma comprinha que eu fiz na Shopee pro Gael, que é bem, achei assim, excelente essa comprinha, para as mamães aí comprarem, principalmente quando o bebê tiver na época de engatinhar, subindo as coisas, então é bem válida, eu vou deixar o link também na descrição pra vocês, tá? Mas é isso, gente, sem ficar enrolando aqui na introdução do vídeo, bora lá conferir o vídeo de hoje. Hoje aqui em Joinville tá um tempo nublado, não tá sol, mas olha só, gente, tô com bastante roupinha aqui do Gael pra lavar e já tá quase cheio aqui, ó, então não dá pra esperar abrir um sol pra poder lavar roupa, eu já vou colocar pra bater essas roupinhas. Como tá frio e também eu moro em apartamento, acaba demorando bastante pra secar, né? Apesar que ali na minha lavanderia acaba pegando bastante vento, mas como tá frio, demora mais, né? E como tem roupinhas assim, ó, que são mais grossinhas de frio, demora mais pra secar. Então, vou colocar pra bater as roupinhas dele, vou mostrar pra vocês os produtinhos que eu uso. Mas olha só, gente, sempre que vocês forem lavar essas roupinhas que são assim, ó, de plush, é bom virar assim do lado do avesso pra não juntar bolinha, porque senão junta um monte de bolinha e pra tirar depois um sacrifício. Sabão que eu tô usando pra lavar as roupinhas do Gael é esse daqui, ó, gente, da Ariel Concentrado. E ele é bem bom, eu comprei esse vidro aqui, ó, grandão. E daí agora eu só vou comprando refil pra colocar aqui dentro, desse sai até mais barato, sabe? E é muito bom esse daqui, gente. Só que eu quero testar outros, porque eu já uso esse daqui há tanto tempo, que eu já tô um pouco enjoada, sabe, do cheiro dele. Então, eu quero testar outro, eu quero testar aquele roxinho Vida Macia, que falam que é bem bom, né? Então, talvez na próxima compra, se eu achar, eu compro dele. Mas, atualmente, eu tô usando esse daqui, ó, e ele é muito bom. E amaciante, eu uso esse daqui, ó, Comfort Hipoalergênico. E esse daqui, gente, ele é muito bom mesmo, ele tem um cheiro assim, ó, muito bom, que ele deixa exalando assim na casa, sabe? A roupinha fica super cheirosa, é muito bom mesmo esse daqui. Eu não sei se tem um outro melhor que esse que eu possa testar. Então, eu fico com medo, assim, de comprar e não gostar, sabe? Já comprei uns, assim, de coco e uns ali de outras marcas e não gostei tanto, assim. Esse daqui, ele é muito bom mesmo, e, ó. Ele rende 2 litros, então ele dura muito tempo também, esse daqui. Só um pouquinho que você coloca, já deixa um cheiro, assim, muito bom nas roupinhas do neném. Então, esse daqui é super bom. Já faz um tempinho que eu uso esse. Então, os produtinhos que eu uso pra tá lavando a roupinha do Gael são esses aqui, ó. Lonely, I am finally home at last.
como tá a minha cozinha, bem bagunçadinha. Tô mostrando aqui o antes pra vocês de como que ela tá, porque depois eu vou mostrar só ela limpinha já, pra não ficar muito repetitivo, né, gente? Serviço de casa, a gente sempre faz a mesma coisa, lava a louça, limpa fogão, não sei o quê. Só que se eu for ficar gravando todo o vídeo pra vocês, isso vai ficar muito chato de ver a mesma coisa, né? Então, eu só tô mostrando aqui o antes pra vocês verem como realmente tá bem bagunçado. E depois eu volto mostrando tudo limpinho pra vocês, tá? E é assim mesmo, gente. A realidade, a vida real é essa daqui, ó. Não fica tudo limpinho todos os dias, o tempo todo. Onde tem vida, sempre vai ter coisa fora do lugar, né? Onde a gente mora, só se não morasse ninguém na casa. Daí ia ficar o tempo todo, todos os dias, limpíssima, né? Mas como a gente mora aqui, então, tá fazendo comida, tá lavando louça, acabei de tomar um café, então, tem a baguncinha sim, tá? Essa é a realidade. Então, é isso, gente, ó. Fiquem com o antes e com o depois da nossa cozinha aqui, bem bagunçada. Coloquei nessa função aqui, ó, lavagem rápida, 19 minutos, rapidinho tá pronto. Então, já tá tudo lavadinho, tá um cheirinho bem gostoso aqui na lavanderia. Não vou conseguir gravar pra vocês estendendo as roupas, porque minha lavanderia é bem pequenininha e o tripé vai me atrapalhar aqui. Mas depois eu mostro quando tiver tudo estendido. Estender aqui, ó, gente, as roupinhas. E olha só, deu os 3 varal que eu tenho, quase que não coube tudo. O corzinho dele ali, um cueiro lá. E agora é só esperar secar. Pensa num cheirinho gostoso que tá aqui. A comprinha que eu fiz pro Gael lá na Shopee é um capacetinho anti-colisão. Ele tem um ajuste aqui, ó, pra ajustar certinho. E olha só, gente, ele é bem grosso pra proteger mesmo de quedas aí, né? Porque o Gael tá nessa fase que ele quer ficar em pé, ele quer segurar nas coisas, só faz arte. Então, é muito perigoso ficar batendo a cabeça aí, ó, vem com essa cordinha. E eu nem sabia que tinha, gente, esse tipo de coisa, né? Capacetinho que é anti-colisão. E daí, eu acompanho a Inara, ela tem um canal também no YouTube, que se chama Família Andrade. O bebezinho dela caiu, assim, de uma altura super baixa, ele tava gatinhando e caiu. E acabou fraturando a cabecinha, assim, uma queda super levinha, digamos assim, e acabou fraturando a cabecinha. Então eu fiquei bem preocupada, né, porque o Gael, ele fica se pendurando nas coisas, então pra não correr esse risco, né, eu comprei esse daqui e eu tô achando super útil, porque agora eu tenho mais tranquilidade. Eu deixava ele no tatame, mas eu ficava super preocupada, porque ele tentava ficar em pé segurando no sofá e caía pra trás. E mesmo que seja no tatame, não é bom, né? Fica batendo a cabeça. Então eu comprei esse daqui, agora eu tenho bem mais tranquilidade, porque eu ponho nele, eu posso limpar a casa, posso fazer as coisas, que eu sei que se, né, porventura ele acabar caindo ali, ele não vai se machucar, mas é claro que eu fico de olho, né? Quem tiver interesse, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo pra vocês poderem comprar lá na Shopee. Chegou super rapidinho, achei assim de boa qualidade e vale super a pena a gente comprar. Eu acho que esse daqui é um item essencial aí pra comprar pros bebês, porque é muito perigoso, né, ficar batendo a cabeça. E olha só, gente, como fica. É bem grossa essa lateral aqui, então protege bem. Essa cordinha aqui, na verdade, ela é pra ficar aqui embaixo, né? Pra segurar o capacetinho. Só que o Gael, ele fica puxando essa cordinha toda hora. Então, o que que eu faço? Eu ponho aqui pra cima pra ele não ficar puxando. E daí, como tem um ajuste aqui, ó, de colar, como eu mostrei pra vocês, eu ajusto bem certinho na cabecinha dele e não fica saindo. Fica bem engraçadinho, quase morri dando risada quando eu coloquei nele na primeira vez. Mas o importante é proteger, né, gente? Vou deixar o link na descrição, tá? Se alguém tiver interesse, aí pode pedir lá na Shopee. Eu comprei por lá, chegou bem rapidinho, como eu falei, e eu gostei bastante. Perhaps going back, but I
aproveitar que o Gael tá dormindo e vou bater um bolinho aqui, gente, ó. E eu vou fazer esse daqui, ó, da Dona Benta, de chocolate. Eu gosto bastante dessa marca, sempre compro esses bolinhos assim, pronto, né? Porque facilita meu dia a dia, bem rapidinho de fazer. E eu não acerto muito pra fazer, assim, com a farinha de trigo, sabe? Não acerto muito, não. Então, eu faço esses aqui que fica bom. E já separei aqui tudo que precisa, ó, a margarina, os ovos, o leite e coloquei aqui um pouco, vou colocar também um pouco de fermento. Já deixei os ovos separadinho aqui, ó. Eu sempre vou quebrando um por um pra não correr o risco de ter um estragado e estragar todos, né? Tô aqui com a forma, eu tenho a redonda, mas hoje eu vou fazer nessa daqui, que eu acho melhor. Aí já separei aqui as coisas pra mim fazer. Vou untar a forma também, aproveitar que o Gael tá dormindo e fazer esse bolo rapidinho. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me. Sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold, why? I keep on making the same mistake. Build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. Just went cold, but I'm still burning. My love just went cold, why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more. Já assou, agora eu vou fazer uma cobertura pra colocar nele. Vou usar aqui leite condensado, creme de leite, Nescau. E depois eu vou jogar esse granuladinho aqui em cima. Give me love, give me all your love, oh, cause I want you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Thank you.
What you wanna do, I'll do.